Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor, relembro, Deus, das glórias cintilantes que o meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Vejo as florestas murmurando ao vento, ao ver que tu plantaste cada pé. Me lembro a cruz, o lenho tão cruento, e no teu filho afirmo a minha fé. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Algo mais que a neve, algo mais que a neve. Sim, nesse sangue lavado, mais algo que a neve seria. Porque vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Galera, pensa numa semana vantajosa, pensa numa semana trabalhada. Agora, do jeito que tá aqui, só estamos esperando a madeira e a teia, jogar a madeira em cima, aí é que vai ser só o muro para nós colocar as teias também. Primeira, pronto, levantar já paremos de levantar, né? Já tá parado. Agora daqui só tem uma outra coisa aqui, ó. Ainda quero fechar ali, ó. Tem que fechar uma parede daqui pra cá. Uma parede que ali eu quero fazer um quarto. Aquela é a área de serviço, aquele buraco lá. Tem que tapar também. Ali ficar um corpo pra eu guardar algum material. O alpendre, galera, já que artiu aqui, ele vai pegar de uma certa altura e vai ficar aqui na frente, ó. Explicando tudo bem direitinho aí, ó. Depois dessas imagens aéreas vocês vão entender também. Aí eu vou colocar daqui pra cá um telhado assim, ó. Que aqui o carro, quando eu chegar com o carro, eu já vou deixar ele aqui. Vai ficar espaço do carro e das motos bem aqui, galera. E a frente vai ficar livre. Esse alpendre também. Esse alpendre eu vou puxar daqui até aqui, mais ou menos. Até um certo ponto aqui eu vou puxar. Não vou puxar ele todinho não, ficar um alpendre exageradamente grande não. Não precisa não. Precisa tanta ignorância não. Acaba mais ou menos até aqui, ó. Uma varandona. Aí vai ter um degrau alto aqui, pra ficar no nível com esse outro piso.
Pronto. Esse piso aqui, antigo, vai ficar um degrau mais baixo. Degrau grande mais baixo. Aqui talvez eu vou fazer outro tipo uma sapata aqui. Pra quando eu chegar aqui, se eu chegar aqui de carro, qualquer coisa, ou de moto, eu coloco aqui, a gente já lava o carro, já lava a moto, a água vai pra lá e já era. Aqui também, galera, tem que ser feito uma passagem molhada, uma ponte. Tem que ser feito uma ponte aqui para passar a água da enxurrada. Tem toda a estratégia que a gente vem pensando aí para fazer e vai ser só o ouro. Essa rampa aqui vai ser feita também, galera. A gente tá com esses projetos. Tá se estragando tudo aqui, ó. Ficou até um pissarro sorto. Tá ruim até para subir com o carro. Mas tem que fazer, galera. Vamos fazer. E com fé em Deus, dessa vez nós dá uma caprichada na nossa casinha abençoada. No nosso ranchinho abençoado. Olha como é que tá. Olha que tá uma benção, bicho. Galera, imagina pra eu. Imagina a felicidade que tá do meu coração. Eu reformando essa casa assim. Eu não tô triste não, cara. Eu tô feliz demais. Tô feliz demais, tô muito animado. E a gente vai reformar e vai ajeitar nosso cantinho. Pra gente ter mais segurança, mais conforto. É, mais tranquilidade no lá onde a gente mora. E é só o ouro. Felicidade tá aqui dentro, ó. No coração. E é só o ouro. Olha lá, ó. Ali faz um quarto lá naquela quina lá, mais ou menos. Quando o carro chegar, tome, fica aqui. E aqui essa varandona aqui na frente, qualquer tempo a gente coloca uma mesa para botar uma garrafa de café em cima e já era. Mas fica primeira de luxo, fica primeiro lugar. Show, galera, graças a Deus. Galera, da minha obra eu vim diretamente para cá. Vim pro sítio aguar minhas plantas. Deixar ela nos pontos. Faz um dia que não choveu. Aí tá seco a terra. Ela já tá precisando de água. Colhi umas pinhas, galera, ó. Diz que é pinha sem caroço. Mas quando a gente vai comer, aí se comprova. É sem caroço. Numa pinha desse tamanho tem 100 caroço. Vixe Maria, cê tá doido, menino. Eu pensei que não tinha nenhum caroço. Que é o cara quando me vendeu. Ele disse, ó, é pinha sem caroço. Mas é que tem 100 caroço numa pinha desse tamanho, parece. Você tá doido? Olha a lua lá, cara. Que linda. Eita, é linda demais. Como é bonito o luar no sertão. Olha a benção. Galera, aqui tá precisando de uma limpada boa. Uma roçada. Talvez eu vou vir dar uma roçada, cara. Vim dar uma roçada aqui depois. Mas as plantas tão bonitas. As plantas estão primeiro de luxo. Tem umas que estão produzindo, ó. Uma pinhazinha aí, ó. Só ali na frente o papai deu uma limpada. Papai começou a limpar. Aí a terra ficou dura de novo, botou pro seco. Aí ele parou de limpar. Mas o feijão de corda de meu pai, ó, como é que tá, ó. Todo produzindo aqui, ó. Aqui tem feijão de corda. Eita, aqui, essa tá florando. Oh, não, é uma lagata. Você tá da F, Adam. Era uma lagata, não era um fulô, não. Olha aqui, olha. Esse é um feijãozinho de corda que tá nascendo. Feijãozinho de corda que meu pai plantou aqui. Tá bom primeiro. E as plantações tão bonitas, galera. Graças a Deus, hein? Graças a Deus, 50 vezes. Deixa eu deixar bem mais perto aqui. Aí. Olha a temoia. A temoia é esse daqui, ó. Oxe, bacana, né? Temoiazinha, coisa linda. Olha aqui. Tá crescendo, cara. Minhas plantas. Tá lindo demais. Olha esse corredor aqui. Tá lindo demais. Olha essa planta grande aqui. Essa planta tá incrível. Tá demais. Planta, você tá demais. Obrigado. Olha que show. Aqui foi que o papai deu uma limpada, galera. Aí dá pra ver até o feijão de corda dele aqui. Feijão de corda tá bom primeiro. Logo, logo vou ter que vir aqui dar uma ajeitada nisso. Tem que organizar direito. Ó, tá vendo que aqui tá desperdiçando muita água.
colocar mais pra cima aqui, pra desperdiçar menos água. Isso. Quer juntar, fazer uma poça aí. Só o ouro. Pronto. Ô benção, galera. Vixe, tem que roçar tudo aqui, cara. Tem que dar um trato. Pé de manguinha. Tá caindo água no pé dele, ó. Ah, agora assim tá bom pra ele, filho. Assim tá bom demais. Que show. Glória a Deus. Me despedindo aqui de vocês. Olha como tá linda a plantação. Oxe, tá lindo demais, cara. Tá uma bênção. Galera, a obra tá indo de vento e popa, cara. Só tem a agradecer a Deus e continuar da minha luta. Agradecer que acordo todo dia e já me levanto pra trabalhar e é só o ouro. Um abraço, tamo junto, fiquem com Deus. Obrigado pelo carinho, pela confiança de todos vocês. Lembrando que todo dia tem dois vídeos, hein? Todo dia tem dois vídeos e é só o ouro. Tamo junto.